Gente, estamos no ar, muito boa tarde, com o programa Boa Tarde Piauí. Você que está na sintonia da TV Assembleia, muito obrigado pela sua atenção. Nós estamos começando mais um programa. Olha, hoje o nosso programa é um programa dedicado à mulher. Tivemos no último dia 8, o Dia Internacional da Mulher, e hoje nós estamos aqui com mulheres que trabalham, mulheres que têm um projeto de vida, que têm uma história e que têm muito a falar sobre sobre suas histórias e, naturalmente, contribuir para que nós tenhamos uma sociedade em que as mulheres ocupem o seu espaço de uma forma normal, de uma forma tranquila, de uma forma extremamente produtiva. Nós estamos recebendo a Dani Lacer, ela é da produção do grupo Getsemen, e que está conosco aqui para falar um pouco da sua história. Eu acho que eu falei o grupo. Se você puder, você me corrige um pouco, Dani. Boa Boa tarde. tarde. O nome do projeto é. Tá, pode ficar à Tá ligado? vontade. O nome do projeto é Jet Set Live. Jet Set Live, Já teve aqui, inclusive. exatamente. Perfeito. Eu sou produtora de Jet Set, eu sou DJ também. Acredito que tenho me chamado por conta do envolvimento no meio artístico É aí. perfeito, perfeitamente. Bem, a nossa outra entrevista é com a defensora pública Verônica Alcioli. Ela é do Núcleo de Defesa da Mulher em Situação de Violência. Ela vem falar principalmente sobre a violência contra a mulher. Tudo bem, Tudo, boa muito obrigado por tarde. ter vindo aqui, Verônica. Agradeço a vocês o convite e o espaço para a Defensoria Pública. Exatamente. Hoje existe uma rede de proteção à mulher, mas que muitos casos vêm acontecendo, né? Nós vamos até saber se é uma questão de liberdade que a mulher está tendo mais coragem hoje, né? De denunciar, de falar o que está acontecendo com ela, ou se outros fatores vêm influenciando com relação a essa violência. Bem, e a nossa outra entrevista é com a senhora Graça Cordeiro, a coordenadora do Lar da Esperança. Esse trabalho fantástico, esse projeto maravilhoso, tem mais de 2 décadas que acolhe realmente a quem está precisando de acolhida. Primeiro, parabenizar pelo seu trabalho, Graça. Obrigado. Boa São tarde. quantos anos, Graça? 27 com o Lar da Esperança. 27 anos com o Lar da Esperança. Mas antes do Lar, a gente já fazia um trabalho bem. Trabalho social muito grande também. O Lar da Esperança só fechou. É verdade. Então, antes você já tinha essa. Agora já estou me envolvendo, já queria fazer um lugar para abrigar idosos. E é claro que eu vou morar neste lugar, né? É verdade. Mas ainda demora um pouquinho, né? Não sei, porque o cansaço já está muito grande, eu já não tenho mais aquela força, aquela coragem, mas vamos ver o que é que dá, né? Perfeitamente. Vamos ver o que que dá, mas eu tenho certeza que vai dar tudo certo, né? Se Deus Bem, quiser. vamos agora conhecer um pouquinho da história de cada uma das pessoas. Vou começar aqui com a Dani, que vai exatamente falar um pouquinho da tua história. Dani, você como mulher, o que você tem para contar um pouquinho assim da tua vida para nós? Bem, é meio estranho você perguntar assim, gente, o que você tem para dizer? Você não perguntou nada assim, vai falar, vai fazer uma autobiografia? Como é que Isso. funciona? Faz um pouquinho para nós isso. Bem, eu sou DJ, né? Eu sou produtora artística. Eu trabalho no segmento há pouco mais de 5 anos. Certo. E localmente falando, eu sou uma das únicas representantes femininas, no caso da profissão DJ, no, em Aqui Teresina e no Piauí. no Piauí, né? Exatamente. Tem eu, profissionais da área. Tem eu, tem a Lohane, inclusive um beijo para a Lohane, adoro ela. Ela é DJ da cena GLS, ela tá há muitos anos, bem mais que eu, ela é uma das dinossauras aqui. E tem a Laizinha que está começando agora, que está mandando muito bem. E, então, assim, a cena não é muito forte, mas a gente está aqui e tem poucas representantes mulheres. Então, eu acredito que a gente represente bem esse pessoal que gostaria de seguir a carreira. O fato de você ser mulher influi em alguma coisa? Contribui de alguma forma para o teu Contribui trabalho, positivamente, negativamente? Como é que você se posiciona? positivamente. Positivamente contribui por conta de imagem, né? Para vender um produto feminino, uma menina bonita, num cartaz, realmente atrai os olhos de quem vai para os eventos, assim, principalmente para cidades do interior, que eu toco muito, e em eventos dependendo do público, né? Tem um apelo muito grande também com o público jovem, teen, pessoal 19 a 20 anos de idade, 19, 16, né? Por aí.
E negativamente é que alguns casos, alguns produtores de eventos, não só daqui, mas de outros lugares, eles confundem um pouco as coisas, não é isso? A gente não é visto só pelo lado profissional. Então, existe... A imagem, ela é boa, mas, ao mesmo tempo, ela atrapalha um pouco, porque a gente tem produtores que querem levar você para um determinado lugar apenas com o interesse, e a gente tem que saber perceber para não poder cair numa armadilha, não é isso? Mas esse é um tipo de... Pessoas mal intencionadas. O que, que seria isso, no caso? Eu gostaria até que você falasse um pouco, porque eu entendo isso como um tipo de um assédio, não? Seria um assédio, né? Que eu acho que uma mulher em qualquer espaço, público ou privado, que ela ocupe, ela está sujeita a isso, lamentavelmente ainda, né? Em razão de vários fatores que eu penso que a gente vai discutir aqui, mas, dentre outros, dessa desigualdade e distribuição de poderes que existe na sociedade, ainda de uma percepção de que o homem tem um papel de predominância e nós somos um pouco objetificadas, né? Vistas como aquela coisinha plastificada, esteticamente acessível, né? A dominação masculina, que, consciente ou inconscientemente, isso ainda predomina na sociedade e ainda lamentavelmente, em alguns meios menos, outros mais. Me causa até curiosidade você falar isso, é importante você falar isso, que no meio cultural, que é um meio que fica à vanguarda, né? Um meio de cultura, a gente tem uma série de artistas circulando, de pessoas que viajam, que têm uma visão mais moderna da sociedade, e mesmo assim você vê essa reprodução dos papéis de gênero, né? E ainda esse assédio sobre a figura feminina. Mas eu ainda digo mais com relação a isso. Confundem muito as coisas, porque existem profissionais na área, não aqui, mas fora, meninas que se prestam ao papel de DJ, que não são DJs, que não são profissionais e que utilizam disso para fazer programas ou outras coisas. Verdade. Elas se prestam dessa maneira. Então, por isso que muita gente confunde nesse aspecto. Assim, não acreditam, pensam que é só uma menina bonita que está vendendo um produto estético, que a menina vai lá para dar o play, deixar rolando a música e ficar agitando a galera, que ela não tem técnica para estar lá, que ela não tem conhecimento musical. Então, acontece isso. Por isso que, muitas vezes, assim, no Piauí acontece menos, porque eu já tenho, digamos, um reconhecimento profissional aqui. Mas, quando eu tentei, não só como DJ, mas como produtora, vender um produto para fora, acontece o assédio, acontece a segunda intenção do produtor de outras cidades, porque ele está acostumado a ver isso lá. É verdade. Eu acho que esse é um tipo de uma situação que eu entendo que ela é muito, muito chata, muito deselegante, né? Você trocar, não é verdade? Usando até uma expressão assim, muito conhecida, mas trocar as bolas, não é verdade? Quer dizer, você é profissional, não é verdade? Trabalha com um determinado produto e aí termina um outro produto, se é que é produto, termina influindo nesse trabalho. Mas vamos aqui com a Graça. Graça, antes de você falar do seu projeto, esse projeto que é exemplo para o mundo todo, você pode dar uma opinião sobre esse dia hoje da mulher? Você acha que a mulher hoje ela está realmente sendo valorizada, está tendo isonomia com relação ao trabalho em termos de homem e mulher? Eu acho que nós já conquistamos muita coisa. Muito já foi conquistado. Muitos espaços, né? Mas eu acho que ainda falta muita coisa. Em casa, com o marido, né? Com a falta de respeito desse marido, a violência desse marido. Eu acho que a gente podia dar mais uns passos. Né? Eu acredito que a lei Maria da Penha melhorou, mas não resolveu ainda. Né? Estamos ainda esperando muita coisa dessa lei, né? Ou de outra lei, não sei, mas que ela consiga melhorar essa convivência, que eu acho que o difícil é essa convivência. Eu entendo assim que hoje a mulher, a cada dia ela se qualifica mais, na verdade, ela busca o seu espaço. A Graça falou na lei Maria da Penha. Esta lei, ela tem realmente atingido seus objetivos? Vou fazer essa pergunta aqui para a Verônica, doutora Verônica. Juntamente com
doutor Armando e a doutora Lia, eu sou defensora do Núcleo de Defesa da Mulher em Situação de Violência da Defensoria Pública do Estado do Piauí. E nós, desde o início da nossa atuação, mesmo antes da Lei Maria da Penha, nós temos tido contato com essa realidade de desigualdade, né? Em que mulheres e homens são tratados de maneira diferente e somos inferiorizadas. A Lei Maria da Penha, com certeza, deu visibilidade a esse problema e deu uma resposta punitiva do sistema de justiça para esse problema, só que eu acho que a lei prevê e propõe muito mais. Mas eu não acredito que uma lei ou um instrumento de fora das nossas casas ou o que não represente a evolução de cada cidadão como ser humano possa realmente mudar o estado de coisas na sua essência. Então, eu acredito mesmo, a gente estava conversando antes do programa, na educação como esse instrumento, na educação que começa com os homens e mulheres que cuidam, que nos cuidam, que cuidam dos nossos filhos. E é preciso começar dentro de casa, que é muito fácil defender a igualdade de gênero fora de casa. E eu acho que isso começa num trabalho em que você abre mão do seu poder e aceita essa igualdade no seu lar. Então, educação tem, sim, né? Que se fala aquilo que normalmente é falado e que em casa, relacionamento, homem, mulher, o que é que tem de novo com relação a isso aí? O que tem de novo? Eu por convivo exemplo? com casais hoje, sim, em que o Felipe, um grande amigo, e eu percebo isso na educação das filhas. Um dia da mulher, ele deu flores para as filhas, mas deu flores com um contexto. Ele disse: filha, olha, você é uma mulher que tem tanto valor quanto um homem, nunca deixe ninguém dizer que você não pode fazer nada, que você não pode conseguir alcançar as coisas. E eu acho que é isso, a gente tem que incentivar homens e mulheres, né? Ninguém quer ser melhor que ninguém, mas que possam se desenvolver na sua diferença, mas na sua potencialidade. Eu acho que qualquer instrumento que nos aprisiona e nos rotula não é interessante para a sociedade e torna a sociedade mais pobre, menos interessante. Graça, você falou, inclusive eu levantei essa questão, porque veja bem, como é que fica o relacionamento hoje com a mulher com toda essa independência, o homem ainda querendo manter um determinado controle, porque ainda existe isso muito, né? Como é que fica? O que seria ideal, então? Seria o homem dividir com a mulher tudo, inclusive as tarefas domésticas? Seria perfeito. Sim. Porque as tarefas domésticas geralmente caem sempre para a mulher, mas já tem alguns homens participando da casa, da educação dos filhos. Eu acho interessante tudo isso. Agora, eu acho que tudo na vida da gente tem que sair de dentro de casa, não de dentro da escola. Na escola a gente vai ter conhecimento, mas a educação a gente tem em casa, com o pai e a mãe. Agora, existe família já que não tem a figura masculina, muita, né? Às vezes não tem um casal. Isso já, eu acho que droga também está aí facilitando muita coisa, né? Olha, as coisas já começam assim, tudo meio desmantelada, né? Então, a família, o pai e a mãe já trabalham e põem a culpa no professor por não ter educado o filho. O filho dá problema, a culpa é do professor. Então, a culpa cai muito na escola. Eu acho que a escola não é para dar esse tipo de educação. O respeito é que vir de casa. Veja bem, escola, família, é um assunto bem interessante, porque envolve uma série de fatores, porque tem um filho também, né? Tem os filhos, né? É. Então, dia 8 de março, faz sentido ainda existir essa data? Eu penso que sim, que lamentavelmente ainda faz sentido. Não sei se estarei viva para ver, mas penso que um dia, eu sou uma pessoa esperançosa, perca o sentido, ao menos a ideia de um dia de luta para a gente buscar a igualdade. Eu acho que isso é uma luta diária, eu acho que o dia 8 de março é um dia de comemoração de nada, é um dia de lembrança de que nós, mulheres, temos muito ainda a trilhar, que não podemos ficar desatentas às nossas conquistas, porque há uma onda de retrocesso grande, e que é necessário que a cada 8 de março a gente lembre que 8 de março é um dia só, num ano inteiro de luta. É porque 8 de março foi um dia de luta. Sim, né? Foi um dia se que tornou isso. Mundial, né? Isso. Para todas as mulheres. Né? Aqui no Brasil, é diferente dos outros países com relação à valorização da mulher?
A valorização da mulher é construída a partir do meio social. Então, existem países em que essa desigualdade de gênero, nos países árabes, por exemplo, era mais acentuada. Sim. Como em outros países, como Suécia, Finlândia, a gente tem uma proximidade maior dos papéis atribuídos a homens e mulheres. Mas penso eu e aí é um achismo mesmo, eu não tenho dados científicos para falar sobre isso, mas eu desconheço um país em que a gente perceba, tem a percepção de igualdade absoluta entre os gêneros. Isso é construído de uma maneira artificial, né? Por que que o homem é superior à mulher? Por que que a mulher é inferior ao homem? Se não foi um dado construído, se não foi uma percepção que veio dos homens, isso veio da onde? Na minha opinião, isso não é algo natural. É algo construído e, como algo construído, pode ser desconstruído. Com leveza, com educação, com dignidade, porque eu acho que o fundamento, falando do nosso país, da nossa Constituição, é o respeito à dignidade da pessoa humana. A pessoa humana, independente do seu gênero, da sua religião, da sua cor, da sua orientação sexual, da sua classe econômica. Então, eu venho de uma instituição que busca isso, que é a Defensoria Pública, né? Que busca ser esse instrumento de desigualdade, não só entre mulheres e homens, mas entre pessoas mais abastadas e menos abastadas, entre o consumidor e o fornecedor, entre as várias diversas áreas. Bem, perguntas para nossos três convidadas. Inclusive, nós estamos recebendo já aqui a Helena Beatriz, tudo bem? Tudo bem. Acompanhada da nossa queridíssima Carla. Tudo bom, Carla? Tudo bom, boa tarde. Obrigada pelo convite. Eu tomei um susto quando você entrou, porque eu digo que ela está aqui, a Carla Ramos. Tudo bom? Tudo bom. Alegria, pensei que você tomou um susto pelo violão, né? Então, escuta... Geralmente eu entro com o teclado... Vocês estão ouvindo aqui, né? Sim, está ótimo. Você tem gostando. Alguma opinião, alguma colocação a fazer com relação ao que nós estamos conversando na aqui? Na verdade, o dia 8 de março é realmente um dia de reflexão, não é? E que tem muitos anos ainda à frente para a gente poder vencer todas as barreiras do racismo, da mulher negra, da sexualidade, da educação, da cultura, de toda uma trajetória até política, não é? No trabalho, em todos os níveis. Eu acho que a mulher, nós não temos ainda o valor que nós temos em todos os ramos da nossa sociedade, não é? E realmente tem que ser um dia de luta e uma luta eterna. Tem muita coisa ainda para a gente fazer, para a gente vencer. E o preconceito continua muito grande, a violência contra a mulher continua muito grande. Infelizmente, os homens, a maioria deles, os bandidos, os traficantes, os mal educados, não é? Culturalmente, aqueles que estão à margem da sociedade, eles estão levando as mulheres para o crime. Então, isso é uma coisa também de uma reflexão muito grande. Você já vê hoje as mulheres violentando, as mulheres matando, as mulheres no tráfico de drogas, as velhas, as vovós do tráfico. Então, tudo isso aí tem a questão social, mas tem também o homem que está traficando com ela do lado e colocando ela como mula, como avião. Então, a mulher ainda é refém do homem em muitas coisas. E a gente precisa trabalhar essa questão social e cultural. Eu acredito muito na força da cultura, na força da educação, da cultura e o esporte. Acho que tem que ser investido muito com relação a isso, para que as pessoas possam sair dessa marginalidade. E sem a gente dúvida. Ter o valor que a gente merece, e até para você melhorar o país. Você, Helena. Eu acho que é um assunto bem... O microfone, por favor. É um assunto bem discutido, inclusive diariamente, né? Eu acho uma coisa que a gente tem que melhorar, já que já está sendo discutido muito, é a questão da hipocrisia mesmo. Tem gente que diz que é feminista, sei o que, que respeita, mas depois por trás está mangando, está fazendo galhofa, está falando, aquela menina ali é feminista, não sei o que. Tem muito isso aí, né? Que diz que... Coloca o microfone. Oficialmente, que diz, eu sou feminista, não sei o quê, mas de fato a pessoa não é, né? E ainda não respeita também. Perfeito. Agora, eu consegui, ouvindo... Às vezes a pessoa... Fernando, daí, Zé Gomes, me permita. Às vezes a pessoa faz isso por uma questão de vaidade própria, para dizer, eu sou feminista, eu defendo essa bandeira, e no fundo não é. Às vezes ela é uma preconceituosa também. Verdade. Porque a mulher também é preconceituosa, a sociedade é preconceituosa. Sem dúvida. Não é? E para que a gente tenha essa liberdade do pensamento, do sentimento, também demora muito tempo. Verdade.
Bem, alguém quer falar alguma coisa com relação às colocações que foram feitas? Dani, não, Dani? Olha, eu ouvindo aqui o que vocês disseram, pode-se afirmar que todo o equilíbrio entre homem e mulher só vai acontecer quando a mulher tiver o seu próprio rendimento, quando ela for independente financeiramente? Eu acredito que... É por aí essa... A independência financeira é apenas um instrumento, né? Existia essa ideia de que as mulheres, por exemplo, na minha área de atuação, sofrem violência doméstica por depender economicamente desse homem e se manter na situação em razão disso. E eu tenho muitas mulheres que são elas as provedoras do lar hoje em dia e elas permanecem sofrendo a violência doméstica. Então, eu acho que, com certeza, a independência econômica é uma ponte. Mas só se consegue atravessar esta ponte se eu tiver consciência do que isso representa. Isso representa uma igualdade de direitos com os homens. Perfeitamente. Agora, eu entendo assim que a mulher é a mulher mais antiga, quer dizer, mais romântica, mais experiente, né? Sentimental. Ela leva em consideração o problema dos filhos, né? No relacionamento com o esposo. E aí vem o problema da independência financeira. Eu acho que a mulher, como a Carla falou, a mulher que assume, por exemplo, no caso das irregularidades da venda de drogas, por exemplo. Sim. Então, a mulher que assume um determinado papel do marido nesse tipo de comércio é porque ela depende financeiramente daquele negócio. Daquele trabalho. Porque senão ela não iria exatamente se expor a tal ponto. Esse raciocínio tem alguma coisa a ver? O que vocês têm? É isso aí, Zé. Hein? É isso aí, você aceitou. Talvez se ela não aceitasse, fosse até a morta, né? A gente não sabe que tipo de violência ela sofre, né? Assim, eu ouso discordar um pouco, porque eu acho que essa dependência econômica pode ser um fator para algumas mulheres, mas eu acho que principalmente é a dependência emocional. E a dependência emocional vem da forma como eu sou criada, né? Eu não sou uma mulher tão jovem, sou uma mulher romântica, mas fui criada de uma maneira para buscar as minhas igualdades. E já tenho uma percepção diversa. E mulheres de outras gerações também têm essa percepção ou têm uma independência econômica, mas não foram criadas de uma maneira que possam se ver como seres independentes, como seres que podem se impor socialmente, independente da figura masculina ou não ao lado. Então, eu acho que mais do que qualquer dependência, é dependência emocional e de um papel social, de estar atrelada a um homem, de isso representar um status social, é isso que a gente tem que buscar para mudar. É que nem foi falado aqui, que a educação vem de casa. Quem cresce numa sociedade assim, ó, onde o pai domina a mãe, tem toda aquela história, ele vai reproduzir isso nos seus relacionamentos. O mesmo caso é a mulher, que percebe ver a mãe como dona de casa, que está ali sendo, tá sendo sempre sem voz, sem poder tomar as decisões dentro da casa. Essa mulher, ela vai ter aquilo como exemplo. E ela vai querer seguir a mesma coisa que a mãe fez. A não ser que ela tome isso como exemplo negativo e queira... Exatamente. Olha, eu vejo assim que hoje, com todo o acesso que nós temos aos meios de comunicação, na verdade, às redes sociais, existe uma quantidade enorme de informações que você recebe a cada momento, né? Que você tem que digerir tudo isso, né? Encaminhar até o seu comportamento. Eu vejo que a mulher hoje tem toda a oportunidade dela ser independente a partir do momento que ela adquire um determinado conhecimento e aquele conhecimento oportuniza o desenvolvimento de uma determinada profissão. E aí eu acho que ela pode muito bem se realizar profissionalmente juntamente com sua família, com seus filhos, com tudo. Eu acho que o ponto principal, eu acho que vem do incentivo à mulher a estudar também, a ter sua profissão. Eu acho que vem por aí, eu entendo. Uhum. Porque eu vejo assim, hoje já existe essa rede toda de proteção que existe. Você pode olhar lá que a qualidade dessas mulheres, normalmente elas não têm formação, não têm um determinado conhecimento de como deve ser um relacionamento hoje, em termos de você conseguir conciliar a sua vida profissional
Porque, afinal de contas, existe uma família. Tem o quê? Tem um homem, tem uma mulher, tem filhos. E tem o trabalho. Eu não sei se eu estou embolando aqui o meu campo, mas a Helena tem alguma coisa a falar, Helena? Eu acho que você falou assim no sentido que tem até uma poesia que eu lembrei. Agora eu não lembro da autora, né? Que diz assim, mulher, liberte-se desse sonho de esperar que te libertem com os braços cruzados, né? Que por mais que seja uma situação que não foi a gente, né, que construiu, mas a gente que tem como responsabilidade, como você disse, a partir do momento que a gente adquire um certo conhecimento da situação, a gente que tem essa responsabilidade de mudar a nossa vida, a nossa postura diante de todas essas coisas, nos impor, né? Vejo assim também. Então. Ok. Alguém, não vamos ter que fazer um intervalo? É, alguém tem alguma colocação a fazer? Doutora? Não, Dani? Ok, então. Olha, nós vamos ouvir agora a Helena, um pouquinho do repertório da Helena, essa cantora fantástica, acompanhada aqui da nossa prezada Carla Ramos. A Carla dispensa comentários, é uma figura fantástica. Excepcionalmente ao violão. É verdade, excepcionalmente. Mas você domina outros instrumentos, não, Carla? É verdade. Deixa eu te falar uma coisa. O escritor Hamilton Santos, baiano, que esteve aqui em Teresina no ano passado lançando o livro da biografia da Núbia Lafayette. Sim. Gostou muito da apresentação da Helena, que ela cantou no show em homenagem à Núbia Lafayette, e ela cantou agora também no show das mulheres, né, no teatro. Perfeito. E ele colocou nela um codinome muito bacana, que eu achei que deu certo muito com ela, Tigresa, né? Tigresa. Ela tem um jeito de uma tigresa, né? Aí a gente tá... E aí a gente vai tocar Tigresa em homenagem a ela e o Hamilton Santos. Beleza, então. Bem, vamos ao intervalo ao som de Helena. Helena Beatriz e o acompanhamento da nossa prezada Carla Ramos. Vamos lá. Uma tigresa de unhas negras, íris cor de mel. Uma mulher, uma beleza que me aconteceu, esfregando a pele de ouro marrom do seu corpo contra o meu, me falou que o mal é bom e o bem cruel. Enquanto os pelos dessa deusa tremem ao vento ateu, ela me conta sem certeza tudo que viveu, que gostava de política em 1966. E hoje dança no Frenetic Dancing Days. Mas ela ao mesmo tempo diz que tudo vai mudar, pois ela vai ser o que quis, inventando um lugar onde a gente e a natureza feliz vivam sempre em comunhão, e a tigresa possa mais do que um leão.